Oi, gente. Fala, galera. Eu sou o Arthur, esse é meu primeiro vídeo. Esse aqui é o Davi. Hoje eu vou ensinar a fazer um avião realista. Vai lá no canal do Heitor que tem eu com o Arthur, né? Também participa. E tem o cameraman também, o Vinícius. Então você dobra aqui, fazendo um quadrado. Depois você vai vir um pouco para cá. Depois você faz isso daqui, ó. Ou você dobra e faz que nem eu, ou você pega uma tesoura e corta essa aba aqui, ó. Eu faço assim. Eu venho aqui, ó. E dobro e faço isso daqui, ó. Depois você vem aqui e corta essa aba. Depois você vai abrir a folha, vai virar um quadrado. Agora você vai poder pegar essa ponta e ir até o outro lado, assim, bem legal. Agora você vai virar e dobrar assim no meio. Depois disso você vai abrir, vai virar e vai dobrar aqui. Bem certinho. Depois, quando tiver assim, você vai virar o papel e vai ver se as marcações estão certas. Se estiver certo, você vai poder fazer isso daqui, ó. Pegar aqui, presta bastante atenção nessa hora. Dobra aqui, dobra nessa linha e dobra pra cá. Depois disso, você vai pegar essa ponta, vai levar pro outro lado, fazendo tipo um losango. Depois disso, você vai pegar essa parte e aí vem pra cá. Se tiver de ponta cabeça no celular, vira seu celular de ponta cabeça pra você entender. Padrão. Depois vai pegar outra aba e vai levar ela até o meio. Virando o papel, você vai fazer a mesma coisa que estava do outro lado. Dobra aqui. E dobra aqui. Depois disso, você vai dobrar essa parte aqui até o meio e vai abrir. Depois, você vai abrir esse papel até aqui, ó, e dobrar nessa marca. É muito difícil. Depois, você vai dobrar essa parte até o meio e essa parte pra cima, fazendo a mesma coisa com a outra parte. Você tem que prestar atenção, por causa que do outro lado a gente também vai fazer isso. A gente vira, abre aqui e faz a mesma coisa que tá do outro lado. Dobra pra cima. Falando nisso, inscreve no canal do meu amigo também, é o Heitor Albino. O A maiúsculo e o A do Albino também, ok? H! É, o Heitor. É, o H maiúsculo e o A também. Depois disso, você vai virar essa parte para baixo. Para fazer uma marcação, depois você gira de volta, fazendo essas duas pontas. Depois disso você vai apontar uma ponta para um lado e a outra ponta para o outro lado. Vai pegar essa ponta e vai virar para cima. Depois você pode pegar tanto uma tesoura, pode fazer que nem eu tô fazendo aqui. Dobrar no meio
fizer assim. Aí você vai poder abrir e rasgar assim, ó. Agora cortar. Agora você vai poder dobrar essa ponta aqui, abrir essa ponta aqui. Com as duas pontas dobradas, você vai fazer as duas ficar na linha reta. Dobrar para esse lado e para esse lado. Ficando assim. Depois disso, já vai começar a aparecer um avião. Você vai precisar dobrar essa parte no meio, do outro lado. Vou dobrar essa parte pra cima. Vai virar. E essa parte também é pra cima. E a folha tava meio amassada. Você é muito boa de fazer isso. Depois é só você vir aqui e abrir as duas partes. Nessa marcação aqui, você vai virar a folha pra cima. Assim, ó. E depois, vou dobrar essa parte pra cá e essa parte pra cá. Se você tiver uma cola aí, você cola essa parte aqui, ó, junto com essa, pra ficar assim. Depois, o seu avião está literalmente pronto. Falou, galera. Tchau.